cidade bonita, cartão de visita de um povo gentil. Goiânia, sem rua, sem nada, sem água tratada, de pobrezas mil. Goiânia, de gente feliz, cidade exemplar, tem coisas bonitas, sujeiras não há. Goiânia, de pobreza esquecida, de segurança perdida, de lixo acumulado nos bairros de cá. No cara metade é dura a realidade, nas cartas na mesa perde a pobreza. O cartão de visita de um povo gentil e o lado verdade da pobreza vil são as duas faces da nossa cidade. Sou morador desde o seu início, desde 79, na verdade, quando começou tudo isso aqui, toda essa luta, todo esse trabalho. Na verdade, eu vim do interior também, assim como tantas outras famílias que na época ocupou essa terra. Ali constituiu um grupo de famílias que é necessário viver ali. Era uma área desabitada, né, onde era um depósito de lixo. Não tinha cerca, não tinha nada. Um dia a gente passava em uma avenida, logo em cima, se chama Avenida Perimetral Norte, que era o caminho de nós irmos para o trabalho. E nos deparamos com a invasão do Jardim Nova Esperança, que hoje é o Jardim Nova Esperança. O homem não tinha mais espaço, eram as máquinas que estavam lá para trabalhar. Eles vinham para a cidade. Chegando aqui, a cidade também não estava preparada para receber esse fluxo de pessoas. Essas famílias, com muita necessidade de moradia, resolveram ocupar dessa forma aqui. E não foi assim uma forma organizada, não, de fazer grupo aqui, grupo ali, vamos ocupar aquela terra, não. Eu acho que todo mundo naquela época, essas famílias todas, essas mais de 3 mil famílias, elas pensaram no mesmo instante a mesma coisa. Foi no final, no final aí da chamada ditadura militar, em que existia a possibilidade de manifestação, né? As pessoas perdiam medo de se manifestar. E a Nova Esperança surgiu nesse contexto, necessidade da moradia e poder expressar melhor algumas insatisfações. Essas mortes que aconteceram aqui para a ocupação do Jardim Nova Esperança, eu acho que foram os momentos mais difíceis que nós passamos aqui. A prefeitura se negava a fazer qualquer benefício ali, porque ele tinha outro projeto, era tirar os moradores dali. Isso, enfrentamos bomba, cachorro de polícia. Era guerra mesmo, era arma contra simplesmente as mãos dos trabalhadores que ocupou aquele espaço. A gente só não gostaria de passar por aquilo, nem gostaria que ninguém passasse pelo que nós passamos. A polícia chega, bate e mata. Isso acontecia em 79 e acontece até hoje também. E a gente percebeu que a gente precisava não só da moradia, mas a gente precisava também de educação, de lazer, de saúde. Foi da onde começou a surgir a organização. A comissão de moradores, a primeira comissão de moradores, também feita pelo Robinho. E depois fomos criamos a associação de moradores, depois outras entidades, que foi a União das Invasões, depois Federação Goiana de Inquilinos e Posseiro. Não era considerado um bando de bandidos que invade terra ou que negocia, vende para fins lucrativos. Ela surgiu, da forma que ela surgiu, conquistou um respeito da sociedade lá fora. Nosso primeiro meio de comunicação aqui foi... É até engraçado falar, mas foi o foguete. O lado mais fraco da sociedade, é claro que você não tem apoio
da mídia, dessa mídia convencional que existe hoje aí. Quando chegava qualquer pessoa estranha aqui, que a gente achava que podia provocar um desconforto para os moradores, e os moradores não sabiam do que se tratava, soltavam um foguete. E naquele local onde soltava o foguete, todas as pessoas se reuniam lá. Existia o quê? O meio de comunicação interna. Nós tínhamos os chamados comunicados, colocados no papel, rodado no mimeógrafo, porque na época a gente não tinha os meios que a gente tem hoje, né? E a gente começou com duas cornetas, que a gente chamava de cornetas, e um microfone só, que a gente usava numa bateria, que chamava na época rádio Venceremos. E um jornalzinho mensal, em que contava as notícias, contava como que estava a relação ou a negociação com a prefeitura, com o governo estadual e municipal. Mas depois disso, quando chegou a energia para o nosso setor, aí nós começou a trabalhar mais profissionalmente esse lado da comunicação, falando exclusivamente da rádio. Aí a gente colocou um transmissor já com energia, com uma potência maior, que atingia aí um raio de 10 quilômetros. E todo mundo ficava informado do que estava acontecendo. Tanto aqui no meio dos moradores, quanto em outros bairros, em outros setores, onde também estava acontecendo a ocupação. Os herdeiros da nossa luta, alguns nem sabem que essa luta aconteceu. Dificilmente se pensa num Jardim Nova Esperança nos moldes que foi 79, né? Então acho que a luta do jovem hoje é para ver quem tem um som mais potente. Tanto é que os pioneiros estão querendo sair daqui, sabe? A gente já tá com a cabeça bem cansada de barulho, né? Nem meus filhos, assim, eles acreditam tanto que foi. Às vezes chega a achar que a gente está inventando alguma história, né? Nada disso eles tiveram que lutar. Eles já tá tudo prontinho, né? Bonitinho. Eles não sabem quanto custaram isso. O próprio Robinho tinha um Fusca, amarelinho, foi o primeiro aqui, eu acho que foi até o pai dele que doou pra ele, pra ele poder fazer as correrias aqui e tal, levar a gente no hospital, trazer e tal, fazer as correrias necessárias. E esse Fusca nós apelidamos esse Fusca de Fiel. Então muitas das vezes entrava 5, 6, 8 pessoas dentro desse Fusca, mas a gasolina só dava pra ir até a metade do imaginado. Então o resto da viagem você tinha que descer todo mundo e empurrar o Fusca até chegar nas reuniões, até chegar no evento que estava previsto. Então uma das coisas que eu acho que marcou muito foi o Fusca Fiel do Robinho, mas que não tinha gasolina para colocar. Então era preciso fazer vaquinha com os moradores, com os companheiros mais de frente, para poder botar um litro de gasolina, buscar uma garrafa de gasolina lá em Campinas, para colocar dentro do Fiel, para a gente poder continuar a luta. Às vezes atrasava um pouco a chegada nossa no local, mas a gente chegava atrasado, mas chegava. O tempo corre célere como uma locomotiva sem freios sobre a linha do destino. Avança impiedoso, atropelando sentimentos, arrastando lembranças e deixando para trás apenas saudades. Saudades das manifestações, das passeatas, das reuniões, dos eventos festivos, das preocupações, até mesmo das calúnias e ameaças. Enfim, saudades das lutas e das vitórias ocorridas no seio do Jardim Nova Esperança e no coração de seus moradores. Quando a gente fala do nosso mundo, da nossa pátria, a gente está falando também da Nova Esperança, né? Toda sexta-feira a gente fazia serenata nas casas das pessoas,
chegava, não tinha cerca, não tinha muro, não tinha nada. A gente está falando do Brasil e a gente está falando do Jardim Nova Esperança. A gente chegava e cantava nossa música na madrugada, selecionava aí 15, 20 casas na noite, na outra sexta-feira mais 15, e ia criando aquele elo de amizade, onde as pessoas tinham saudade de antes, de há muito tempo atrás, e que hoje a gente sente saudade também disso. Cozinhava um arroz, um macarrãozinho, e a gente acabava... Tava junto ali. Então eu acho que o Robinho é o que me faz mais falta hoje. Então... Essa é a saudade que a gente tem. E esse é o orgulho que a gente tem também. Vem, companheiros, vamos pra linha de frente. Vem, companheiros, vamos pra linha de frente. Nós somos trabalhadores, somos de raça valente. A força da nossa classe vai mexer com muita gente. A nossa classe é de um povo sofrido, que viveu sem oprimir, sem direito de falar. Porém agora só se vê na voz do povo construir um mundo novo para a vida melhorar. Para a gente chegar em algum lugar, a gente tem que acreditar que a gente pode, né? Nós acreditamos em 79 e nós conseguimos.